Bom dia, criança. Então, vamos para mais uma atividade do nosso plano de estudo tutorado, volume 2, né? Da semana 4, que a gente ainda não venceu, que não deu tempo, né, gente? Primeiro, vocês vão pegar o pet, né? A apostila de vocês. Vocês vão abrir na página 31. Aqui tem como sempre, né? Tem uma dica para o estudante que eu vou ler para vocês. Querida criança, você sabia que em matemática, quando falamos em congruência, nos referimos a figuras que são exatamente iguais, ou seja, figuras que têm a mesma forma, o mesmo tamanho, medidas iguais e, portanto, seus ângulos também são iguais. No entanto, figuras congruentes, elas podem estar em posições diferentes. Então, vamos lá para as atividades, né? Que vocês podem estar fazendo no caderno de matemática, né? Número 1. Observe a imagem abaixo, responda as questões em uma folha à parte e faça o que se pede. Vocês podem estar respondendo no próprio caderno de matemática, viu, gente? Letra A. Que figuras são essas? Então, que figuras são essas, pessoal? Então, como a gente estudou na semana passada, eu falei que essas figuras são chamadas de quadriláteros. O que que são quadriláteros? São polígonos, né, que têm quatro lados. Um, dois, três, quatro. Só que esses quadriláteros aqui, eles não têm os lados iguais. Estão vendo? Esse lado é igual a esse, né? E esse é igual a esse. Mas esse não é igual a esse. Então, como que podemos chamar essas figuras? De retângulos, né? Se fossem tudo do mesmo tamanho, né? Os lados do mesmo tamanho seriam chamados de quadrado, mas todas essas figuras são retângulos, né? Retangulares. Então, vamos lá. Letra B. Podemos dizer que elas são iguais? Não, elas não são iguais. Vocês estão vendo essa figura aqui? Ela não é igual a esta. Esta aqui também não é igual a esta. Já essa aqui se parece com essa, e essa se parece com essa, né? Agora, letra C. É possível saber se elas têm as mesmas medidas? Como? Sim, é possível saber sim se elas têm as mesmas medidas. Como? A gente pode usar uma régua ou qualquer outro objeto, né, que possa estar medindo essas figuras. Como aqui é uma malha quadriculada, vocês estão vendo? Esse papel aqui, todo quadradinho, chama malha quadriculada. A gente pode também estar contando os quadradinhos para a gente ver se ela tem a mesma área, né? Se as figuras têm a mesma área, se elas são iguais. Letra D. Conte os quadradinhos das figuras e verifique se os tamanhos são iguais ou não. Como eu falei, a gente pode estar contando os quadradinhos, né? Então, a gente vai contar primeiro essa figura aqui, né? Depois a gente vai contar esta. Então vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Então aqui tem 18, né? Então a área desse retângulo aqui é 18. Agora vamos contar este retângulo aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Também tem 18. Então, este retângulo tem a mesma área que este. Agora vamos contar este. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Também tem 18. Então, os retângulos até agora que a gente descobriu que tem a mesma área é este, este e este. Faltou este. Então, vamos contar esse aqui para ver se tem a mesma área desses três. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 18 também. Então, todos os retângulos, apesar de estarem em posições diferentes, têm a mesma área, né? Agora, vamos na letra E. Leia a afirmação a seguir. Apesar de serem compostas por quantidades de quadradinhos diferentes, todas as figuras são retângulos. Essa informação está correta? Justifique sua resposta. Não são quadradinhos, não são quantidades diferentes, a mesma quantidade. Porém, né?
Porém, todos são retângulos, né? Estamos falando de retângulos, mas tem a mesma quantidade de quadradinhos. É a letra F. Registre algumas descobertas realizadas nas atividades de hoje. Porém, eu vou falar as minhas descobertas e vocês vão falar as suas depois no caderno de vocês. Vocês podem estar descobrir outras coisas que eu não descobri, né? Mas o que eu descobri? Eu descobri que todas essas figuras são polígonos de quatro lados. Eu descobri também que todos são retângulos e quadriláteros, né? E descobri também que todas essas figuras, elas, apesar de serem diferentes, né? Na forma, na posição, tá vendo? Uns deitados, outros em pé, elas têm a mesma área, né? Então, essas foram as minhas descobertas, né? E que todos são retângulos. E descobri também que existem dois retângulos iguais, né? E mais dois iguais, né? Descobri também que os quatro são diferentes. Então, só tem dois são iguais. Um, esse igual a esse, este igual a este. Então, essas foram as minhas descobertas. Talvez vocês descubram outras coisas e podem estar escrevendo no caderno de vocês, tá? E eu aguardo a atividade de vocês no grupo para eu poder corrigir. Beijo.